só precisa ter o registro das presenças. Vamos começar aqui. Eu encontrei com o deputado, que é delegado. Que é médico, médico, grande, me falar. Aí eu fui conversar com ele, delegado. Eu nem sabia que ele tinha, mas sentiu que eu chamo. Fui conversar com ele, eu pensei com o pai. Aí eu falo com ele aqui. Falei, você fica nesse cantinho aí, eu vou deixar, mas assim, você sabe, eu saio da capital, todo mundo te conhece. É assim, tá? Na frente. Manda um abraço pra ele. Prazer conhecer.